Programa Mulher Brasileira. Entrevista. Ter uma boa alimentação é uma das bases para uma vida saudável. No entanto, ingerir alimentos mais propensos a causar intoxicação, não adotar cuidados higiênicos ao manuseá-los e desconsiderar medidas de conservação formam o ambiente ideal para nosso organismo reagir negativamente. Para falar mais sobre esse assunto, eu converso com a nutricionista Lidiane Santana. Bom dia, doutora Lidiane. Seja bem-vinda aqui ao Mulher Brasileira. Bom dia, Adriana. Bom dia, ouvintes. Obrigada aí por separar esse tempinho da sua manhã para ajudar os nossos ouvintes, né? Informação, ainda mais como profissional, é sempre importante, né, Lidiane? É verdade. Eu que agradeço o convite. Vamos explicar para os ouvintes, né? O que é essa intoxicação alimentar, né? E o que pode causar? Eu sei que são inúmeras causas, mas aí vamos deixar bem claro aí para os ouvintes. Pois é, e as pessoas têm que entender que intoxicação alimentar é um assunto muito sério que pode vir a óbito, né? A pessoa pode vir a óbito Uau. Se não for socorrida a tempo. Então, a intoxicação alimentar ou intoxicação gastrointestinal, ela é geralmente um resultado de uma reação que a pessoa faz a uma comida ou a água contaminada e durante o preparo, tá? A manipulação ou armazenamento dos alimentos. E os contaminantes mais comuns são as bactérias, os vírus, os parasitas, as toxinas. Bom, os principais sintomas, sinais e sintomas. Isso é bom também, porque às vezes a gente não sabe. É igual os sintomas para quando é de água e quando é comida? Dá no mesmo, né? Ou não? Sim. Na verdade, vai dar no mesmo. Ah, entendi. Mas os principais sintomas... Então, a intoxicação alimentar, ela normalmente conduz a um desconforto gastrointestinal, mas é um desconforto, assim, severo, com cólicas bem fortes. Uhum. A pessoa fica muito com náuseas, vômitos, pode apresentar aí diarreia e, geralmente, dependendo do grau, das horas que já se passaram e de contaminação, isso pode vir um sintoma atrás do outro. Diarreia. Tá. A pessoa pode ter alterações na pele ou não, tá? Uhum, então, às vezes, a pessoa pode ficar cheia de bolinha, como se estivesse empolada, tipo, na pele, mas também pode não apresentar. Pode apresentar também febre alta, dor de cabeça, cansaço e dor muscular. Uau! E Lidiane, tem níveis, assim, tipo... Porque, às vezes, você tem só alguns sintomas, às vezes, você tem... Todos ao mesmo tempo, as pessoas passam muito mal e às vezes você tem um ou outro. Como é que funciona isso? Depende do organismo, como é que é? Depende do grau de comprometimento. Ah, tá. Da pessoa, por exemplo. Tem pessoas que já começam, sempre vai começar com uma cólica, com uma dor abdominal. Então, aí depois vai ficar, a pessoa vai ficar com náuseas, vai dar vontade de vomitar e aí vai piorando. Se a pessoa não perceber... e já está acontecendo alguma coisa errada com ela, e já não procurar ajuda, os sintomas vão se agravando, porque a contaminação, as bactérias elas vão se proliferando, e você vai aumentando o nível de contaminação. Então, é ficar atento aos sinais e sintomas. Comeu, não está passando bem, lembra, comeu alguma coisa? Então, começa a investigar daí. Ah, legal. E tem algum tipo de alimento que é propenso a causar intoxicação? Ou aí depende do preparo, da higiene? Sim. Então, na verdade, vai depender do preparo, da higiene. Teve, às vezes, no preparo mesmo, teve uma contaminação cruzada, que a gente chama, por exemplo, às vezes você usa um utensílio, utensílio vai usar em outro, alimento que vai usar no outro alimento, às vezes você não higieniza, às vezes você não higieniza a mão. Às vezes também o tempo e temperatura de cozimento não está adequado, isso favorece também a proliferação de bactérias, mas existem alguns alimentos que são mais propensos a serem contaminados. Então isso é também muito importante, às vezes quando a pessoa vai almoçar, por exemplo, em self-service ou vai num restaurante, às vezes em shopping, ou próprio restaurante mesmo, e essas comidas que ficam mais tempo no balcão, essas que são mais fáceis de contaminar, então a gente tem que prestar atenção que às vezes não seria uma boa escolha, às vezes no final da tarde, quando o almoço é servido às vezes meio-dia, né? Vamos dar um exemplo. Então, quais seriam esses alimentos? Ovos, tá? Principalmente ovos, e aí tem que ter cuidado também na nossa casa com ovo cru, né? Ou mal passado, às vezes quando você não cozinha direito, ou não faz, por exemplo, um ovo mexido direito, você não deixou ele o tempo certo para cozinhar. Saladas cruas, e aí se dá muita higienização, né, do alimento, então frutas, legumes, verduras.
enlatados, e aí eu também tenho que ter cuidado com os industrializados, porque tem bactérias que elas sobrevivem em ambiente com pouco oxigênio. Olha então, só. Conservas enlatados, então tem que prestar sempre atenção na validade do produto, porque tem gente, né, muitas das vezes na pressa, no correria do dia a dia, pega um produto, abre, consome e não viu nem validade, né? É, eu já fiz isso. Então, A pressa. A pressa é um problema. A pressa, né, é um problema mesmo. Carnes mal passadas, né, uhum. Tem gente que prefere carne mal passada, então tem que ter cuidado aí com contaminação. E isso se dá também, por exemplo, para comida japonesa, que às vezes você consome crua. E aí, qual não pode? Pode, mas você tem que saber a procedência, tá? A origem, o local, se tem uma boa higienização, se eles têm um cuidado com o alimento. Maionese, então a gente tem que ter muito cuidado com a maionese, com molhos prontos, tá? E queijos também, queijo, leite, porque são alimentos que são fáceis de se deteriorar, principalmente com o calorão que faz no Rio de Janeiro. Ah, é verdade, é verdade. E aí também, outra dúvida, né, minha, às vezes também, e tudo isso, óbvio, que se o alimento tiver com problema, já com bactérias, vai fazer mal. Mas às vezes eu vejo que acontece, por exemplo, três pessoas comeram a mesma coisa no mesmo lugar e só uma passa mal. Também tem a ver com o seu organismo, de repente está com a proteção baixa, né? Já está meio debilitado. Isso também conta, né? Sim, conta sim. A imunidade, tá, né? Isso. Porque às vezes a pessoa está estressada, às vezes a pessoa não dorme direito, às vezes a pessoa está em casa cheia de problemas, não está se alimentando direito, o próprio sistema imunológico dela está mais propenso a pegar alguma intoxicação. Uhum. Então, às vezes, ela, por estar imunologicamente falando, né, mais desprotegida, ela pode ficar, assim, com alguma infecção. E já quando, por exemplo, várias pessoas no mesmo local têm a mesma infecção, isso já se caracteriza um surto. Ah, é verdade. A gente ouve casos já na imprensa, né, em colégio, às vezes algum evento, né, que eu sempre vejo aí, lá vai a maionese, coitada. Eu mesma já fui vítima quando era estudante de nutrição por conta de um bolo. Na época eu era professora, Nossa. Eu ganhei um bolo que foi no aniversário de uma aluna. E o bolo, o aniversário tinha sido num sábado, eu ganhei o bolo no domingo. Então, no domingo não, na segunda. Provavelmente o bolo às vezes não foi conservado, gente, né, na geladeira de uma forma correta. E eu fiquei com salmonelose, que é uma das doenças que pode dar por conta do ovo. Ah, gente, mas o bolo, peraí, mas o bolo não é assado? Como é que deu o negócio, gente? Pois é, a cobertura do bolo tinha marshmallow. Que é aquela cobertura que você faz com ovo cru. Ah. E você tem que levar esse ovo em altas temperaturas para colocar o açúcar e fazer a calda. Ah, entendi. Provavelmente foi da cobertura do bolo. Uhum. E foi seríssimo. Eu fui, eu como estudante de nutrição na Nossa. Época, fui em todas as salas para dar testemunho, para falar o que aconteceu. É ruim, mas virou um evento, né? É verdade. E que tipo, tem algum outros tipos de doenças que um alimento contaminado pode causar? Sim, então vamos lá. Vamos. O ovo pode causar salmonelose, né? Que ela é principalmente o ambiente que ela ama é a clara do ovo, tá? Mas existem outros alimentos, como os alimentos crus ou mal cozidos, então por isso que a gente tem que prestar atenção sempre quando está cozinhando, quando está fazendo a comida, né? Pode também ele pode conter também a salmonelose, né? Em leites, em queijos e carnes, então a gente também tem que prestar atenção sempre como a gente está preparando e como está armazenando, tá? Podemos ter contaminação também por bacilos, e esses bacilos também é onde eles podem se encontrar. Leite, carne crua, verduras e legumes frescos, então ter cuidado aí com higiene, que nós já falamos, mas também armazenação. E aí tem gente que deixa às vezes o leite fora da geladeira, né? Deixa os produtos fora da geladeira, às vezes na correria do dia a dia, e você também está deteriorando aquele alimento, favorecendo a proliferação de bactérias. É complicado, a gente começa a ouvir, né, tanto alimento, a gente vai viver de luz, né, dá desânimo. Não, mas dá, é só ter cuidado, né, é só ter cuidado, porque assim, muitas das vezes, por exemplo, dona de casa, né, na correria com filho, escola, com horário, às vezes vai deixando os alimentos fora da geladeira, não guarda, destampado, então isso tudo favorece a proliferação de bactérias. Se nós tivermos cuidado direitinho, não acontece nada demais, não. E assim, para ajudar os ouvintes, vai que a pessoa, né, infelizmente está passando mal devido a algum alimento.
como você indica, o que você indica para a pessoa, justamente a alimentação depois, né? Ou enquanto está passando mal, tem alguma coisa que possa fazer, água de coco, sei lá, tô chutando, né? Não sei. Então, ó, em primeiro lugar, está sentindo mal, alguma coisa errada, vai procurar um médico, né? Vai procurar ajuda para poder ver o que está acontecendo. E a dieta, sobre a dieta, aí tratou, você está bem, já descobriu a causa, está medicado? Hidratação é importante, então beber bastante água, tá? Dependendo do nível de desidratação da pessoa, se de repente ela teve diarreia e muito vômito, pode fazer uma solução de soro caseiro. Água de coco natural, tá? De preferência natural, não industrializada. Você pode também fazer uma sopa de legumes, então uma sopa de legumes sempre com temperos naturais, com legumes e verduras, né, para poder ajudar na alimentação, e suco de frutas, que aí é uma forma de hidratar rápida e desce, né, porque às vezes a pessoa tá sentindo enjoada e não quer alimentar. E é bom que repõe também os nutrientes que a pessoa perde, né? É verdade. Leidia, nossa, tinha até mais pergunta, mas o assunto, de repente, a gente volta até com esse assunto que é super interessante, ainda mais no calor do Rio de Janeiro, que na verdade se estende o ano inteiro. Daí eu até vou compartilhar a informação. Teve uma vez por correria, como eu falei, da correria e esquecimento. Já aconteceu até mais de uma vez comigo de esquecer a comida em cima do fogo. Pois e aí você dá dó, né? Que você jogar a comida fora. Mas de manhã até de tarde, com o calor do Rio de Janeiro, perdeu uma panela de comida. Olha, então a gente tem que ficar atento mesmo, esquecer de guardar fora da geladeira. Então vamos sempre ficar atentos aí, nossos ouvintes, o mínimo de tempo possível deixar as coisas abertas fora da geladeira, porque é muito quente e é muito rápido, né? A gente faz tudo direitinho, com higiene, tudo bonitinho, mas o calor é cruel, assim, a gente sofre bastante aqui no Rio. Lidiane, quer deixar contato pra gente? Eu tenho um site, www.lidianesantana.com.br. Legal. Aí vocês podem entrar no site que tem todas as informações lá, meus contatos. Facinho demais. Lidiane, obrigada por compartilhar aí conhecimento com a gente. Assunto tão importante, ainda mais que nosso verão dura o ano inteiro, né? Então é um cuidado que a gente tem que ter sempre aqui no Rio de Janeiro, né? E algum estado, quem acompanha a Rádio Rio de Janeiro em outros estados, em outros países, época de calor, fiquem atentos, né? Que é mais difícil, mais complicado com a comida. Agradeço você disponibilizar seu tempo pra gente e espero conversar com você em breve. Obrigada. Eu que agradeço o convite, tá? Bom dia. Bom dia.